Alito, ¿qué nos tiene? Yo. En un forma de manera que, o sea, pasé un tipo de empate todo. Ajá. Ajá. Pasé un empate todo. Me hice tu curso, me pasé un empate todo. Sí. Entonces, nos mandé un forno un rato, un teki. Ok. Ya, es que es un mel, ya, un teki de un forno, que viene a fechar. Sí, le canto después. Se mandé un forno, sí. Vale la pena. Sí. Entonces, después, más aquí, si vos mira, va a poner un teki, si voy a ver de lento, hechos. ¿Cilantro? Sí, padrín, cilantro, padrín. Por eso cilantro, o bebé me pone un ovo. Cilantro aquí de una manera fresca. Sí, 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 sí. Sí, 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 Carlos, ¿me te purba aquí? Si dá bem um sonu, os pebos têm que ir de bolsaus. Sim, sim, sim. Então, assim que eu passei algo grande, com a coisa que está reto no chino, que está aqui no dia, assim que é assim bom, antes que eu passe seguro na... Quando eu carnaval, é que mas que é pica, por uma usa é... Eu pensei que você não está no Instagram hoje. Só é... É... Seasoned oil, tá? Hot seasoned oil. Oh! E você é sumisivo! Sim, sim! Então, agora eu passei a dizer, Jenny, vamos do outro país, vamos do outro país. Não, eu vou acessar esse meu oil aí. Agora eu vou poner arroz nasi, arroz broa. Fantástico. Carlos, vale. Sim? Mas blijven? Voor deze keer. Voor deze keer, goed zo. Zie, gezellig tijden. Nee, dat is goed. De pieken daar weer toe moet zijn, is dan gezellig. Ja. Ik zei dat ik wat goed moet doen, dat ik een bereik aan een vader heb. Ik heb een foam, of ik heb een aluminium, dat is een boom. Vai com ele, ele dura largo, queixo dura largo, carne dura largo, bapaneira, tá um pequeno no mope, sope, juicy, net, coisa dura. Então, se acha isso, eu vou deponer, caminhando, abrir, ó, tem solo, eu vou deponer. Pero, então, o cosco dura, pelo menos, mais que 5 horas, seguro. E ele, 5 horas, também não cabe comer, põe, depende de umas. Depende que dê 1 hora mesmo, assim, radadá. Eu, tá fantástico. E a composição da cera, rap, ó. Sim, agora tanto tempo que a cera, mas a rap é pequena, inteligente. Pensa que o nosso programa de Awe é de viernes. Mas Awe é marcha, tá sali 6 horas. Ah, 6 horas sali? Sim, 6 horas tá sali. Sim. Então ele vai high speed. Puxa, ai Deus. Sim, mas não tá isso, but, ha? Também não tá isso, high speed. Mas não tá metendo aí a roupa ali. Mula pra tá mula. Não sei se não. É isso, né? Sei se era dessa ali, sim. Desde o ar, para a torre, você não vai viver na terceira caminha, 1, 2 horas por mês. Tanto êxito, na torre, se não está participando, comportava-se e vota. Vamos falar de grupo de mais grande, de grupo de cante caminha, já sabra, está em marcha de banda bom. Mas, claro, a CBA também tem diferente de reportagem na papo durante o noticiero, não? E já domingo, está nos grande marcha, êxito, então, suerte, êxito, coisa bom na turno, os grupos não estão participando. 24 tanta, mais clean, mais fein. Então, me saco, eu vou só no público e meta para o que te trata a Fundação Jack, é criatividade, é obra de mão, eu também ressaltar para nos jurados e estão com o Tawá. Então, já domingo, CBA, eu estou vivo direto, for the Roosevelt Way. Para três imagens em Pabo, para o que se trata. E já domingo, sim, para Santa Ibolora. Então, já luna, para nos despedir de nós, muito tempo, de 3 horas, para nos trás, também 6 horas. E tiner, por fim, na despedida. E já mais, à noite, nós... Ah, não tem despedida para tiner, não? Não, antes não, não. Não é suficiente. Não está bem banda, não está bem tudo, não está bem... Já bem água, não está bem uma parte banda boa também. Então, já luna de mês, não tem uma despedida oficial. E já mais, não. Noite, nós estamos aqui em Aya, na Roosevelt Way, nós estamos net de lá de Schaim, da Daisymond, banda de Dom Cruz, a banda para Ghost Global. Então, se for por qualquer motivo, quando for alcançar e vai disfrutar de Emacha, mas assim, vem a trazer um gosto para. Tremendo. Estava tão simão gisela. Sim. Aunque que não, mané, depois de... Já era só uma mané. Cais, aqui. Dar dois para se tomar muito, bem bem, bem bem. Bem bem bem, sem bem. Mas cada vez que eu me senti que direi, depois eu conheço também. Sim, é igual. Sim, sim. Sim, sim, sim. Sim, sim, sim. Escute, como de Luiano, sentença, sentença, etiqueta. Estava com a notícia dela, um bebê, a tua bebê, adoro, a enjaração, e, já, a goza. Jenny. Yes.
Anto Lady Su también. Mami, mato, me mami rende. No, no, de Lady Su, no se mete que no se sirve con su culpa. Evita Health, un saludo para Bodushi. Mamá Evita. Ah, tu costumbre. Bon. Shona, fijn weekend, geniet ervan. Sí. Tot dinsdag. Dinsdag. Lady Su. Lady Su, dice U. A tu diferente, e a esse aí, você anda de disputar, me diz. Deixa eu, três horas, seguindo-nos, me deixa eu, pouco a pouco, eu vou. Bless. We love you. Respeita a polícia, amém.